Olá, criaturas e criaturas, eu sou o Zé Dradinho trazendo mais um vídeo pra você. Conforme você tá vendo aí, hoje nós vamos falar de novo da nossa serraria. Aliás, hoje é o derradeiro teste dessa máquina, né, de corrente, né. Vamos fazer mais um corte aí, uns cortes aí, mostrar pra você, falar, né, os prós e os contras dela. E nós vamos desmanchar. Vai, Zé Dradinho, já, nós temos que preparar pra mudança. E outra, nós temos outra serra pra apanhar no lugar dessa aí, pra fazer um teste ainda com essa madeira, né, pra você ver. Então eu peço a você que fique até o final, né, pra modo nós, né, entender direitinho. E você assuntar aí, já dá aquela likeada, se inscreva no canal. E você saber se esse trem compensa ou não compensa. Eu vou garantir pra você que é bom, viu? Todos os dois é bom, muito bom. Nós estamos aí esticando a corrente, né? Um processo de esticamento da corrente, que nós fizemos o primeiro teste, você acompanhou, né? Um lote de defeito. Hoje nós estamos aí alinhando para ver a questão do esquadro, como é que ela corta no esquadro, você vai acompanhar. Acertamos ela ali, essa aí é uma pecinha que tem na faixa de 19 por 25 centímetros, 4 metros de comprimento, mas nós já cerramos a outra aí, essa que está medindo aí de 45 centímetros, né? Então funciona, viu? Essa motosserra, esse processo de serra com corrente, com sabre de motosserra, funciona, que é uma maravilha. Pode ser não ser aquela coisa assim, nossa, que velocidade, coisa medonha, mas é muito, muito, muito melhor do que motosserra. Estamos aí dando uma limpada nos trios, né? Porque nós só começa, não caba, nós temos iniciativa, não tem cabativa, nós ia fazer o limpa-trio, né? E o processo de rolamento também não é aquela coisa 100%, mas funciona, né? Se toda vez que você passar, você limpar o trio, funciona. Mas tem outros processos de rolamento, de carrinho, que não gasta essa mão de obra. Esse tronquinho, esse quadro aí, essa peça, nós estamos com a ideia de quadrar ela, então por isso que nós ainda não medimos aquele trem. Isso aí é um negócio do óleo, né? Da lubrificação, que funcionou bastante. Nós vai lá, abre a mangueira, desparafusa o parafuso e olha no chão. Começou a pingar, nós liga. E na venenela. E observa na madeira, você tá braiando a madeira. Se tiver braiando a madeira, tá lubrificando. Se não tiver, nós volta lá e confere, né? Porque pra modo não deixar sem lubrificação, caiu o sabre, pode e vai e dá defeito, né? Além de esquentar. Olha lá, sempre observando que ela tá jogando o óleo na madeira. Não deixar muito exagerado para não estragar a madeira também, né? Não sujar mais, para você ter uma noção visual de como é que a trem funciona. Outra coisa que nós fizemos no início, perdemos aí uma correia, é porque esse processo está esquentando muito a correia, né? Nós vamos te mostrar depois aí. A polia do motor é de madeira, mas a outra lá é de alumínio, né? Do eixinho lá, é daqueles eixinhos 00, pequeno, mais miudinho. E a correia tá esquentando muito, e é uma correia A, né? A e uma correia só. E aí o trem é pesado, né? Olha lá, tá vendo? Dá aquela deslizada e o trem estraga, né? Nós perdemos, ó, tá vendo? Chega de sair fumaça, né? Joga uma água nela ali, né? Faz a refrigeração dela, a água. Se insistir nesse caso, nós podemos fazer um processo aí já de um gotejamento em riba da correia. Mas lá na macadama nós estamos com a ideia de fazer isso aí com duas correias, né? Com correia B, para dar mais resistência, uma polia, todas as duas polias de metal, para ficar mais resistente, né? Isso é para futuro. Mas agora, se você tem uma só, olha um monte de ferragem que sai. O trem é bom, criatura. Pensou na gama na via. Você viu que nós já botamos, né? O pessoal raiou com nós a questão da cunha aí, ó, de aí o pessoal falou, Zé, você botou a mão muito perto. Tá não, viu, gente? Ali tem mais de meio metro ainda, né? E pra chegar lá na corrente lá dá trabalho, viu? Mas de qualquer maneira, é bem lembrado que todo segurança nunca é demais, né? E aí tem que ficar com essa garrafa, né? Até o trem acabar. Mas funciona, que é uma maravilha. Porque eu tô falando da primeira vez, nós sentimos um cheiro de correia, aquele calor, aquele trem, mas não sabia o que era, né? Foi até que a correia perdeu, né? Ela dobrou, virou. E aí estragou. Agora o outro problema que nós estamos vendo aí, aí ó. Eu não sei se dá dando pra perceber, mas aqui tá mais forgado do que aqui, ó. Ela tem que nivelar, ela tá assim meio inclinada. Então nós temos que nivelar ela, baixar. Você viu que o corte aqui atrás, ó, é na faixa de 1 centímetro, né? O primeiro aqui de 8 milímetros, 1 centímetro por aí.
E aqui atrás ele já sai mais largo, porque a corrente vem subindo e vem pegando aqui, então, na parte, na peça de riba aqui, vai cortando. Então nós temos que nivelar direitinho, que vai forçar menos e vai. Para isso, vamos usar o nosso arame. Para nivelar essa peça aqui, nós vamos ter que entortar todo o conjunto. Aqui, e ele é móvel, ela, ó, você faz assim, ó, ele tá mexendo, porque ele tá preso só da banda de cá, aqui tá solto só nas cunhas, mas justamente é para isso, é para poder, na hora que encarecer, fazer a regulagem, ó. Aqui nós tá só com as cunhas de madeira, né, tá preso só na parte de cá, que ainda não tá, aqui nós temos que colocar um parafuso, né, para regular, nós temos que colocar um parafuso para fazer essa regulagem, né. Futuramente é isso que nós temos que fazer, por enquanto, nós vamos usar... nosso kit primeiro socorro, que é um arame, e nós vamos amarrar essa peça aqui nesse parafuso, por enquanto, né? Depois nós vamos ver com o tempo se nós conseguimos fazer o negócio mais definitivo. Você já viu que o nosso processo de esticar a corrente também é no arame, por enquanto aqui tá no arame, né? Quando nós bambeamos os parafusos, que a corrente espicha. Quando ela tá trabalhando, empurra o sabre para lá, né? Quem segura esses arames aqui, por enquanto. E na hora que você quer, ela tá muito forgada, é só bambear os parafusos lá no pé, ela é corrente estica, você aperta de novo, é, fica automático. Ó. Ah, tu observa que assim que nós aperta, ela mexe. Ela mexe, ela forga lá, ó. Agora já tá nivelada, a mesma folga que tem em cima aqui, tem aqui também, ela não tá mais encostada na peça de riba agora. É isso, toma lá. Bom, e com esse processo aí, com essa, né, esse improviso, né, essa adaptação técnica aí com kit Fusca, deu pra terminar o serviço, né, nós achamos que ia ficar muito tempo. Agora que tá vendo que agora a serra, não sabe, já não encosta na madeira, a corrente só encosta na frente, atrás ela já vem no meio do corte. O corte fica mais fino e força menos a máquina. Então esse nivelamento aí é muito importante. Vamos, acabou, isso, olha lá, acabou. Vamos tirar essa peça e você vai ver vamos te mostrar agora o corte, a beleza, a lisura do corte, né, que ficou aquilo que na primeira vez o pessoal falou muito, né, mostrou, deu um lote de ideia. Olha lá, o esquadro também, nós tava querendo conferir, era questão do esquadro primeiro, né, Zé. Oh, não tá aquela coisa assim supimpa, que perfeito, né, que prefeitura, né, mas aí tanto o esquadro quanto o aparelhamento ficou no corte, tá vendo, olha lá, corte quase 100%, né, uns 90% ou mais um cadinho, né. Então vai, funciona, né, o que falta mesmo, que tava faltando mesmo era regulagem, um lote de regulagem. Nós resolvemos dividir a peça no meio, né, o que sobrou ali no meio, para ver o que é que nós vamos fazer desse trem, né? E aí agora você vai acompanhar, ó, os anos bagaiando a peça dele, que é strong de madeira, só sobrando pouca coisa, né? E aí, você já laicou? Eu pedi, não sei se eu pedi, né? Pedi lá no começo para dar uma laicada, né? Agora, uma surpresa, né? Que o pessoal tá pedindo muito tempo aí, e nós desmanchamos o trem, que espia aí, você vê. Você que achou que aquela a serra ali não ia sair, né? Nós ia prometeu já uns 3 anos atrás que nós ia fazer uma serra fita. Ó, tá bem encaminhada agora, né? Bem encaminhada. Acabamos de tirar ali, acabamos de fazer um derradeiro teste aí na serra de corrente. Tiramos a estandarte da corrente e ponhamos a de fita, né? Estamos acabando de ajeitar aqui, né? De esticar, dando. Neivan Borges mandou mais uma serra. Já comprei um lote de serra do Neivan. Neivan, um abração pra você, muito agradecido. Fez um precinho bom pra mim lá, se você tiver interessado em serra fita e outras ferramentas. Neivan Borges do Serras Fácil. É drabo, serrasfácil.com.br. É, Neivan, ó. Depois você manda um presentinho pra mim, viu? Tá bom. Ele já mandou um lote de presente. Já me deu serra de disco, né? Já me deu fresa, né? Obrigado, viu, Neivan? Então daí, acabando de regular o trem aqui, e o trem lá, ele já tá rodando, você quer ver? Rodar? Quer ver? Rodando. Peraí, vou te mostrar. Ó, rodando.
Você viu aí? Rodando, hein? É, o trem de hoje não tem ainda os rolamentos, as proteções. Um problema que eu tô tendo aqui é que saber a tensão dessa fita, mas já vai experimentando. Ele mandou três, né? Vai que nós arrebentar uma, nós maneira com as outras, né? Ó, tá meio mole ainda, né? Nós temos que botar mais tensionado. Mas tá aí, né? A corrente tá firme. A corrente, ó. A serra. Tá firme, certinha no caminho, né? Certinha aí, logo, logo assim vai estar butucando. Mas aí, pra você que tá preocupado muito tempo aí, querendo saber como é que funciona o trem, ó. Até que enfim, nós começamos a fazer esses volantes com pneu de carrinho de ferro. Depois passamos pra moto, pneu de moto. Também não deu, né? O trem já tava pronto, né? Já enlerado pra apanhar aqui, já nas medidas certas, aqui, lá na ponta de lá, né? Certinho. O trem tremeu, pulou mais do que cabrito, né? E aí fui tentar desempenar, mandar desempenar, não deu. Aí fizemos essa de madeira assim, de como chama esse trem, de MDF, assim, meias carreiras. E o trem acabou ficando, foi chique no último, né? Ela é meio miúda para serra, para esse tipo de serra, né? O ideal é que esse trem, que seja esse disco, seja na faixa de uns 50, 60 centímetros. Esse aqui tá com 40, 39 parece. É meia miúda, né? Pra serra de 3x3, dessa largura, 32 milímetros aqui, o ideal é que seja de 50 para riba, 55 parece. A questão da rotação, né? Nós ajeitamos aí, o levante que é na faixa de 700 RPM. Calculamos aí a polia, né? Fizemos uma polia mais graduada, aqui na medida, tanto medida do motor, polia do motor. Um problema que deu na outra serra, né? Foi problema de esquentar muita correia, tava com uma correia só. Aqui já tá com duas, vamos fazer com duas, né? É, agora o motor agora é certo, esse aqui é o de 1715, motor de baixa, 3 cavalos. Aqui da banda de cá nós temos aqui o processo de esticamento e alinhamento, né? Esticamento, mais esticamento e alinhamento também, né? Processo aqui no parafuso, essa parte aqui anda. É, para lá e para cá, de acordo com o que troça os parafusos, um da banda, outra da outra. E o trem funciona, que é uma maravilha. Então agora falta nós botar os rolamentos aqui embaixo, né? As guias, para alinhar direitinha e para ela não ficar vibrando, para diminuir de acordo com a medida da madeira que nós foi serrar, é que anda com o rolamento para baixo e para riba. Vamos acabar de fazer isso aí, nós já vamos desbagaiar essa madeira agora. É, a parte mais pesada, mais grossa da madeira nós tiramos com a serra, com a corrente, né? Essa motosserra, tá aqui o estandarte encostado no chão. Aqui tá deitado, né? Aí tô sabre. Aqui nós usamos, para quem não tinha visto ainda, o motorzinho, motor, ó, um jacarezinho. É um mancal ou jacaré de titico, daquele 00. Tava no medo danado desse trem não dar certo, desse trem não aguentar. Meu trem acabou aguentando, foi bem. Vou virar ele aqui. Vamos virar, vou ver se dá pra nós mostrar. Virar aqui pra te mostrar, daqui da banda de baixo. Ó, nós adaptamos aqui o pinhão, né? O pinhão, um pinhão especial dessa corrente graúda. Essa corrente é uma corrente mais graúda. Depois fizemos uma gambiarra das brabas. Depois nós vamos mostrar pra você no outro vídeo aí como é que nós foi o vazume desse trem. Meu trem acabou aguentando. Aqui é o problema de abastecimento, de refrigeração, né? Lubrificação da corrente, funcionou, beleza. O sabre é um sabre de 28 polegadas. Um espaço aí de 45 centímetros, 48, quase 50 centímetros aqui do parafuso para lá, né? Muita gente achou que o primeiro problema do corte que estava vibrando muito era a barra de que não é não, viu, gente? Isso aqui não é. Depois nós vamos mostrar para você no vídeo. Aí ficou chique, né? Mas vamos fazer o que o pessoal recomendou, né? Que é questão de enviazar, deixar aí na menos 10 graus. Porque esse negócio de 90 graus aí é meio brabo, meio de topo, né? Nessa aqui é diferente, né? Essa aqui é 90 graus mesmo. Funciona. É um trezinho muito mais alinhado. Embora que eu não sei se ela consegue fazer o que a outra fez ali, ó. Uma peça de 45 centímetros nós tiramos na corrente. Naquela de corrente, funcionou beleza, né? Tivemos que ter um tiquinho de paciência, né? Mas deu certo. Agora essa aqui, vamos acabar de ajeitar ela aqui
E vamos mostrar para você logo, logo. Serragem aqui tem muita, para fazer fogareiro. Nós já tiramos bastante. Então é isso. Um abraço para você, fique com Deus, até mais e naf, naf, neném. Até.